Dedé. Ah, no pé esquerdo e o gol agora do Tubarão. Gol do Tubarão! Vem de novo o time do Jaraguá, bola batida pro gol na trave de novo, olha a sobra de cabeça! Golaço! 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 Golaço do Jaraguá! Pedrinho tá buscando o jogo desde o começo. Ele vai ver o esforço de outro que entrou para buscar também o jogo, Marcênio. E agora o Campo Mourão sobe a sua marcação. Olha! Golaço! Cavadinha na bola, tentou bater forte, golaço! Gol do Joinville! Aqui você não perde absolutamente nada. Brise fez o passe, olha o giro, olha o gol do Corinthians por cobertura, que golaço! Corinthians, Davis! Agora a jogada funcionou!